pessoal, aqui é a Maristela, do Artes da Maristela. Vamos mais uma aulinha usando os gabaritos da Fabi Pagliotto. E a peça que eu vou ensinar hoje é essa bolsinha caipirinha. Olha que graça, né? Agora para as festividades aí de festa junina, tá bom? Então, o que nós vamos usar é este gabarito aqui, da Kit Bolsas LOL Pequenas, tá? Ela vem 6 modelinhos de LOL. Só que eu usei esta aqui para fazer a nossa caipirinha, tá bom? Então, aqui na guia aqui, nós vamos cortar este cabelo, que é a parte de trás, a parte da franjinha e a base da bolsa, tá? E a tira da base que vai em volta da bolsinha, tá? Então, vou mostrar aqui nos gabaritos. Então, aqui, ó, nós vamos usar essa parte aqui do cabelo e a franja. Eu vou fazer agora uma ruiva, tá? Então, cortei no EVA laranja, essa parte da franjinha. E aqui a franja e a parte de trás do cabelo, tá? Nessa placa. Nessa outra placa, o que eu vou cortar? Eu vou colocar lá no EVA, né? Cor da pele. Risquei aqui. É fácil, né, gente? É só colocar lá o gabarito em cima do EVA. Pegar um aparelhinho, assim, um palito de churrasco, alguma coisa com pontinha. Riscar e recortar, tá? Fiz isso. E com essa parte aqui também, que é a parte da bolsinha, que vai em volta da bolsinha, tá bom? Então, riscado e recortado, vai ficar assim os moldes. Aí, o que que eu vou fazer agora? Vou pegar uma folha aqui. Eu sombrei, tá? Essa parte aqui da bolsinha com marrom. Essa parte não precisa sombrear. Aqui na parte do cabelo, como ela é ruivinha, então o EVA laranja, né? Eu sombreei com vermelho, eu vou mostrar aqui, o vermelho, ele é número 11, o marrom, número 8 e o amarelo, número 2. Eu vou usar essas três cores para fazer essa parte do cabelo, então eu vou demonstrar aqui na franjinha, tá? Então, eu vou pegar um lencinho umedecido. Vem primeiro com o marrom. Ó, só fazer isso aqui em toda a volta. Deixar assim bem marcadinho. Então, primeiro o marrom, aí eu vou fazer uns risquinhos aqui para fazer os detalhes do cabelo, ó. Vou passar o lencinho de novo para dar uma esfumaçadinha nele, aí eu venho com o vermelho. Passo por cima. E venho com o lencinho de novo para esfumaçar. E por último, o amarelo, tá? Baixar aqui. Aí eu venho com o amarelo, ó, para dar uma clareada aqui. De novo com o lencinho. Ó, vai ficar assim, tá? Então, fiz esse mesmo processo aqui na parte de trás do cabelo. Eu sombreei com marrom na parte de trás. Essa é a parte da frente, onde nós vamos colar a parte da cabecinha, tá? E fiz também aqui nas franjinhas dela, tá? Então, aqui já está sombreado.
sombrei aqui a cabecinha com marrom, tá? Então agora nós vamos colar, que também é bem simples. Então aqui essa parte é a parte da frente, então nós colocamos assim para colar, né, essa tira aqui. Aqui a gente dá uma dobradinha aqui pra gente achar o meio dela, tá? Ó, só pra você ter uma base. Antes disso, vamos vincar, né? Pegar a régua aqui, ó, vamos vincar pra ficar mais fácil. Aqui. É só a gente pegar o nosso palitinho. Vincar aqui esses dois fundinhos aqui da bolsa, tá? Então, ó, tá vincado. Agora fica até mais fácil pra gente colar a tira, né? Ó, então aqui a gente vem, marca o meio e a gente vai ver o meio aqui onde fica a bolsinha. Ó, segura e vamos colar. Cola de um lado, do outro. Ó, ficar desse jeito, tá vendo? Agora aqui a gente vai passar cola nessa beiradinha aqui do EVA pra gente ir colando aqui pra fechar a bolsinha. Ó, só vim passando a cola aqui, ó. Ó, e só vim colando aqui, ó. Bem na beiradinha. E segurando. Ó, colar de um lado. Agora vamos passar aqui do outro. Eu uso um pedacinho de EVA só pra espalhar uniformemente a cola, tá? Pra não ficar nem um pedacinho sem cola. Agora vamos à colagem do cabelo, né? Então a gente, essa parte aqui, ó, que nós pintamos, né, fica para trás. E aqui a gente vai acertar aqui no fundo pra gente colar. Ó, tá vendo? Nós vamos colar desse jeito. Então segura, vem aqui, já passa cola aqui nessa parte. E cola. Pronto. Fica mais fácil, né? E aqui a gente vem e cola a parte de baixo. A parte de trás vai ficar assim. Na parte da frente, a gente vem aqui, dá uma fechadinha pra gente ver mais ou menos se vai encontrar com o outro lado. Então, aqui pra mim tá bom. Vamos colar agora aqui a parte da franjinha.
Agora o outro lado. Está coladinho bem. Vai ficar assim, tá? Então, aqui essa parte aqui a gente já finalizou, a parte do cabelo. Agora, vamos para a decoração, né? O que nós vamos fazer aqui? Colar os olhinhos. Que eu vou usar o adesivo. Aqui para ficar mais ou menos igual, né? Vou baixar um pouquinho para poder pôr a sobrancelha dela. Ó, aqui tá bom. Aí eu vou colar o narizinho. Pro narizinho, eu cortei uma bolinha com o furador, tá? Ela tem 1,5 cm, tá? Quem tem furador fica mais prático, né? Então, eu vou esquentar na sanduicheira pra ela estufar. Então, a gente tem que esperar ela esquentar. Que ela vai estufar sozinha. Aqui depois no olhinho, tá, gente? Eu reforço, venho com palitinho e vou pondo cola aqui aos pouquinhos pra não passar, pra não borrar, tá? Aí, assim, evita de soltar o olhinho, tá bom? E na boquinha também. Então, depois eu faço isso, tá? Bom sempre fazer. Deixa eu estufar bem. Aqui só tem que esperar. Enquanto isso, a gente pode ir colando o brinquinho dela. Aqui eu tô usando perolinha. Também dou um pinguinho de cola, tá? Pra também o brinquinho não estar saindo. Já tá de brinquinho. Ó, estufou, a gente tira ela, deixa esfriar um pouquinho. E aqui eu vou usar uma pinça. Tá, para segurar para poder passar a cola. Vai passar aqui só no nas beiradinhas do nariz. Tirar o excesso. Aí eu venho aqui. Meu Deus. Quase que não soltou. E vou colar o narizinho dela aqui, tá bom? Aí eu venho com o adesivo da boquinha, já cola a boquinha também. Nós vamos fazer nossa ruivinha, ó. Que gracinha que já ficou, né? E aí agora... A gente coloca as bochechinhas, né, com a maquiagem. E para ela ficar mais charmosa, vamos fazer as pintinhas. Um pouco maior essa aqui. Ela bem coradinha.
E com a canetinha ou com a tinta PVA preta também, tá? Eu vou usar aqui a canetinha permanente preta e vou fazer as pintinhas dela. Uma pontinha mais grossa. Fazer a mesma coisa do outro lado. E com a ponta fina, permanente também, vou fazer aqui a parte dos cílios dela. Ó, tem que colar mesmo, que tá toda soltando. Nossa, tem que colar mesmo. Segurar aqui. Viu que tá soltando tudo aqui, né? Ah, e a sobrancelha também a gente pode fazer com a ponta fina. Depois eu vou fazer aqui as sardinhas dela aqui, né? Em cima do nariz. Porque senão agora pode borrar. Vamos deixar por último. E aqui pra decoração, pro chapeuzinho... Vou usar um chapeuzinho de palha, tá? Aí eu fiz uma fitinha aqui de renda. Vou colar com cola quente. Vou colocar aqui. Vou usar uma florzinha de papel. Ficar assim, tá? E aqui eu cortei essas quatro fitas de cetim, daquela, acho que ela tem meio centímetro, quase um centímetro, tá? E cortei mais ou menos 4,5 de cada fitinha, a cor aqui é qualquer cor, tá? Vou passar a cola quente, aí eu colei assim, ó. Também, aqui eu colei, pode ser com cola quente ou com a cola de silicone, uma em cima da outra. E eu vou pingar um pouquinho de cola aqui. E vou colar aqui por dentro do chapéu. Desse jeito, ó. Tá? Coladinho pra ele ficar assim, bem coloridinho. E agora, nós vamos colar aqui do lado da cabecinha dela. Aqui com cola instantânea mesmo. E vou colar aqui assim, ó, de ladinho. Olha aí, nossa ruivinha, como já tá engraçadinha, né? Então, aqui agora eu fiz dois lacinhos... Pra pôr aqui na trancinha dela. Vou colar também com cola quente. E coloco aqui embaixo. Ó, que charme. E para as alcinhas, eu vou usar esse lacinho, gente, eu fiz de viés, tá? Que eu acho que ele é bem reforçadinho. Então, eu cortei duas tiras de 45 centímetros de viés, tá? Do mesmo que eu fiz o lacinho. E vou colar aqui na parte de dentro, tá? Então, eu venho com a cola quente... Vou
eu colar aqui, ó. Aqui. Do outro lado eu já colo. E agora a outra. Um do ladinho da outra aqui. Ó, tá vendo? Dos dois lados. E agora, pra reforçar isso, pra não soltar, eu cortei dois retângulos de 2 por 3 centímetros, tá bom? Vou passar cola, que pode ser até instantânea mesmo. Vou passar cola. E vou colar aqui assim, ó, pra reforçar. Essas duas tirinhas, ó, pra ela não soltar. Então, vou fazer isso do outro lado também. Aqui tá descolando. Vamos arrumar aqui. Cantinho. E aí tá nossa bolsinha, ó, tá vendo? Fica bem reforçada. Olha que gracinha a nossa ruivinha. Agora nós vamos fazer as sardinhas dela, né? Só pegar aqui o pinta bolinha, um palitinho de dente. Tô usando a tinta PVA branca e aqui a marrom eu tenho a acrílica fosca, eu vou usar ela, mas pode ser a PVA também, tá? Então, nós vamos fazer aqui umas bolinhas brancas. E umas marronzinha. As sardinhas dela. Aqui o narizinho a gente vai dar uma corzinha também. Pra ficar coradinho. E é isso, gente. Olha que belezinha. A peça já tá finalizada. Né? Nossa bolsinha caipirinha, eu fiz essa ruivinha, eu fiz a morena e eu também fiz a loirinha. Olha que graça. Eu fiz as três, né? A loirinha, a morena e a ruivinha. Uma graça, né? Então, espero que vocês tenham gostado dessa aulinha. Tá bom? Vai ficar na descrição do vídeo o site para compra dos gabaritos da Fabi Pagliotto, também o link do meu canal e da minha página, tá? Tchau e até a próxima aulinha!